pessoal, bom dia, né, que sextou, morena daqui agoniada, chorando, pra me deitar com ela, agora vê se tem cabimento, a hora dessa, 9h40, a morena quer que eu deite pra dormir com ela, chorando, chorando mesmo, né, morena, deita aí, ó, tá fazendo um friozinho, deita aí, vai, nessa coberta aí, ó, quer que eu deite pra dormir com ela, quem aguenta uma coisa dessa, quem aguenta? Quem aguenta o negócio deste? Olá, pessoal. Como vocês viram, hoje a mãe se já lava no prato, né? Vem aqui ajeitar a cama. Guarda os pratos. E morena aqui chorando pra mim dormir com ela. Vem cá, vem. Ela quer porque quer que eu deite pra dormir com ela. Pode uma coisa dessa? É. Eu vou agora ajeitar umas coisas. Vou ver se dá pra gravar com vocês aí. E foi. Como me arrepiaram pra deitar com ela. Eu levantei cedo hoje. Ela quer que eu vá deitar com ela. Deita aqui, vá. Deita aí pra enrolar, deita. Deita aqui pra enrolar. Você quer que eu deite com você? Deita aí, vá. Deita que enrola. Aí quer que eu deite pra dormir com ela. Pode uma coisa dessa. Hoje ela amanheceu dengando hoje. Tem dia que ela amanhece assim, um dengo dela, né, mãe? Aí eu mostrei a vocês também ali a compra que o marido fez. Né? A compra que ele fez. Né? A compra, entre aspas. Já fazer 2 meses que eu fiz compra. E ele foi na rua hoje, só comprou cebola e pimentão. Corante com mil. E carne sertão. E chouriço. Não é que não tem as coisas em casa. Eu fico triste porque eu quero pra mim as coisas e não posso. E eu quero muito, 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 muito trabalhar. Pra quando eu quiser as coisas, eu não ficar, entendeu? Sendo privada das coisas. Ele bota as coisas de casa, ele bota assim, mas do jeito dele, entendeu? E o meu pensamento, não é o pensamento dele. O pensamento dele é diferente do meu, o meu é diferente do dele. E cada qual pensa de uma maneira diferente, né? E eu, quando eu fico assim, triste, assim, por dentro zangada, eu conto de 1 até 10, aí vou contando de 1 até 10. Conto de 10 até 1 pra poder me acalmar. Agora eu tô aqui dentro do quarto, tô ajudando aqui no quarto. E agora eu vou ali. Eu quero fazer uma faxina na sala, só que eu não sei se eu vou fazer esse vídeo ainda. Mas se der certo, vocês vão assistir. Né? Vai trocar as cortinas. Quero colocar o bustina na parede ali. Bora ver o que vai sair hoje nesses vídeos, viu? E se vocês estiverem gostando desse tipo de conteúdo aí, né? Não esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações e dar seu joinha. Eu vou agora aqui tomar um banho. Eu levantei e tomei banho, mas só que tava lavando os pratos ali. Não tinha sabão pra lavar prato. Aí eu lavei os pratos com sabão. Pasta que tinha ali. E aí eu fui dentro a pasta de sabão. Aí agora eu vou tomar um banho pra tirar a fedor da pasta. Depois eu volto com vocês. Aí, é que eu deite pra dormir, eu vou me deitar pra dormir. Uma coisa deixa. Uma coisa deixa. Daqui a pouco eu volto, pessoal. Vou tomar um banho ali, daqui a pouco eu volto. E aí, mãe? Vou tomar um banho daqui a pouco eu volto. Xim, xim. Pra tirar o fedor de sabão, que eu tô fazendo sabão. É, mãe. Dengono.